Olha só esse cortador de frutas que eu achei na Shopee. Ele corta tudo, gente. Corta até o dedo da mulher, ó. Não, é uma salsicha. Pensei que fosse o dedo da mulher, mas ele corta tudo mesmo. É bem eficiente. E olha só esse triturador de frutas e legumes, que da hora. Ele tritura tudo bem trituradinho. Deixa a sua salada bem mista de verduras triturada. Além de triturar, ele também corta os legumes em fatias, que da hora, né não? Deixa a sua salada com uma ótima aparência e tudo bem quadradinho. Se liga também nesse aparelho que vai manter seus alimentos e pacotes sempre bem fechados e lacrados. E além de tudo, ele também tem um imã para você pendurar ele na sua geladeira. Muito legal. Se eu fosse você, não perderia essas promoções por nada, hein? Link dos produtos na descrição ou no meu Instagram, no comentário abaixo.